Conheça agora alguns dos maiores produtores nacionais de peixe congelado. Província de Benguela, naipe limitada, capacidade produtiva 90 mil toneladas por ano, quantidades em armazém 200 toneladas. Pesca fresca limitada, capacidade produtiva 45 mil toneladas por ano, quantidades em armazém 21 toneladas. Guanda pesca limitada, capacidade produtiva 8 mil toneladas por ano, quantidades em armazém 7 mil toneladas. Soci pesca limitada, capacidade produtiva 8 mil toneladas por ano, quantidades em armazém 250 toneladas.